Alô? Bênção, vô. Tá tudo certo. Tô aqui acabando de mostrar um apartamento para uns clientes. Sim. Fechou assim. Vamos ficar. Castelo de Windsor. Essa história, já tô sabendo, sim. Foram lá falar comigo com o tio Anco agora há pouco. Já foram falar com o senhor também? É, foram beijar a mão do vô, né? Mas esse cara parece saber o que tá fazendo. Não sei. Acho que vão começar hoje à noite já. Vô, eu tô preocupado com o Dinho. Ele aprontou de novo. Vô, o senhor ouviu o que eu disse? Eu sei. Eu sei. Eu quero ir, vô. Eu vou, qualquer dia desse eu vou. Tá? Ronaldo! Ronaldo! Foi, nego. Negócio esquisito, ó. Menino lá em cima. Oxi. Porra, é isso, mano. Vai, Bora, desce logo, rapaz. Oxi. Desce daí, rapaz. Bora, bora, bora. Ninguém tá de brincadeira aqui não, rapaz. Desce daí. Desce daí, menino. Bora, desce daí, vá. Bora, maluco. Desce daí. Segura ele. Não foi? Segura ele. Calma. Calma. Espera. Se fugir é pior, tá me ouvindo? Se fugir é pior, fica quietinho. Fica quietinho, se fugir é pior. O que eu faço com uma peça dessa, hein, Fernando? Dá no cala a boca. Precisar dar um murro, pô. Mas eu quero ver ele voltar aqui de novo. Sei. Uhum. Sei, sei. É. E aí você tá com esse problema agora, né? Tá precisando de ajuda, é isso? Não, não, já vou dar pro seu amigo, tá? Não, não tô querendo dinheiro, não. Oxi. Não, não tem o que fazer, né? Não, você vai fazer o seguinte, você abre aí, tá no meu laptop, esse primeiro plano. Tá na primeira aba, já tá aberto, viu? Ô menina, vai aí na minha mesa. Abre aí esse arquivo, por favor. O primeiro que abrir.